apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. É, pessoal, estamos aqui com essas belezuras. Mas antes de nós falarmos falarmos delas, que são duas Ferraris, cada uma de um ano diferente. Mas antes de nós falarmos, não esqueça de deixar aquele like, arrebenta no like, se inscreva no canal se você caiu de paraquedas e é novo, e desde já agradeço a todos por tudo, por todos os comentários, por todos os likes, por todos os membros do canal. Galera, se você não for membro, não perca tempo, se você gosta desse canal, se inscreva. E temos várias playlists aí, dê uma olhadinha. Também dê uma olhadinha na comunidade, que nós deixamos recados, enquetes, tem foto de carros, fotos de miniaturas, é bem legal. Tem muitos vídeos legais aí no canal, galera, façam um tour, vocês não vão se arrepender. E a gente tem de ferrorama, helicóptero, miniatura 1x18, 1x43, 1x32, 1x24. É, eu só fico devendo um pouco de Hot Wheels, galera. Eu preciso pegar algumas miniaturas da Hot Wheels e trazer para vocês. Mas vamos lá falar dessas belas Fórmula 1s, dessas belas Ferraris. Meus queridos, esta Ferrari aqui, ela é de 2004, ela é do Michael Schumacher. É, galera, muito detalhada, a gente vai estar vendo ela, muito legal mesmo essa Ferrari. E esta daqui, ó, essa bonitona aqui é do nosso amigo brasileiro, o Felipe Massa. Essa Ferrari, ela é baseada no modelo de 2008, quer dizer, são 4 anos de diferença de uma para outra. Essa é baseada no modelo de 2004 e essa de 2008. Bora lá mostrar essas belas miniaturas em detalhes para vocês. Essa daqui é do Felipe Massa, galera. Vamos estar mostrando em detalhes. Se vocês gostam de miniaturas de Fórmula 1, tem aí também da Ferrari do Sebastian Vettel e tem do Alonso, a McLaren. É, elas são 1x24, tá, galera? Tem aí no canal. Se vocês procurarem, vocês vão achar esses vídeos que são bem bacanas. E também temos vídeos de jogos da Fórmula 1. Vamos lá ver essa belezura aqui, ó, o detalhe lateral aqui, que legal. Ó, embleminha da Fiat. Isso é legal, hein, galera? Várias propagandas aí, ó. Shell V-Power, e assim vai. Pneuzinho. Nessa época, vamos ver o que era. Era da Bridgestone. Bem legal, né, pessoal? Olha detalhes aqui, né? Abaixo da asa, muito bem detalhada. O símbolo da Ferrari. Você viu que legal? Em 2008, ó, ela tinha dois tipos de asas aqui, olha que legal. A gente vai estar vendo a diferença da de 2004, tem bastante diferença. A anteninha, legal. Número 2, que era do Felipe Massa, quando ele era da Ferrari. Eu particularmente, na época, não achava muito legal isso daqui, não. Era tipo uma espécie de uma calota, né, que os caras colocavam aqui no pneu para esconder. E depois tiraram isso daí. Não sei se era por causa de aerodinâmica, sei lá pra que era. Essa miniatura aqui, tá, galera? Ela é a menorzinha, ela é 1x43, tá? A asa, que legal. Era mais baixa que essa daqui. Olha. O detalhe aqui é bem melhor do que o da outra. Elas são da mesma marca, tá, galera? Eu não sei qual é essa marca, mas é muito fácil de achar essa miniatura. Você entra ali no Mercado Livre, pesquisa miniatura da Ferrari 1x43 e você vai achar. É muito fácil, tá, pessoal? Essas miniaturas aqui, a maioria, tudo eu comprei pelo Mercado Livre. Olha que legal isso aqui, ó. Entradinha, né? De ar, para refrigerar o motor.
Vamos ver aqui por dentro. Ó, aqui a gente tem os retrovisores, ó. Deixa eu ligar a luz aqui pra ver se dá pra ver melhor lá dentro. Vamos dar um zoom. Olha o volantinho, galera, que legal. Um acrílico aqui, né, ó. Muito legal. Bem detalhadinha, né? Olha. Gostei. Muito bem detalhada. Agora nós vamos ver a do Schumacher, que foi 7 vezes campeão na Fórmula 1. Por enquanto, o recorde absoluto é dele. Ó, galera, que legal. Ó, já prefiro esse tipo de roda aqui, ó. Pra mim, na minha opinião, eu não sei de vocês, depois vocês deixam no comentário. A gente vai estar olhando em detalhes. Meu, essa aqui é uma das Ferraris mais bonitas que eu já vi, tá? Pelo menos particularmente eu gosto demais. Acho muito bonito esse modelo aqui de 2004. Olha, os dois tipos de anteninha aqui, né? Ó, do rádio, olha que legal. O detalhe aqui, ó. Aqui era uma asa só, não é igual a de 2008 que tinha duas, né? E dá uma quebrada nesse vermelho, né? Pode ver que a outra é um vermelho mais escuro até, né? Um pouquinho mais escuro. Ela dá uma quebrada nesse excesso de vermelho. Eu acho legal essa mistura. Vermelho com branco, né? Dá um contraste. As marcas ali, ó. Número 1, ótimo. Número 1. Schumacher. Elas mexem, todas elas mexem a rodinha. Ah, não mostrei por baixo, né, galera? Vou mostrar aquela ali por baixo. Mas olha os detalhes, galera. Olha a perfeição disso. É 1x43. Só aqui que os caras deram uma vacilada, né? Podia ter sido igual a outra ali. Aí fica fácil, né? Pinta um negócio de prata aqui e já era. Só isso aqui que deu mancada. E aqui não tem nome nenhum. Não sei se na época não tinha mesmo. Apesar que aqui também não tem, ó. Na asa, né? Ó. Aqui tem o vidrinho também, ó. Legal. Vamos dar uma. Olha os retrovisores. Eles são pintadinhos de prata, né? Imitando um espelho. Olha o volantinho, que legal. Aqui uma parte em acrílico também, ó. Bem show de bola. Essa daqui já parece que é um pouco mais detalhada em relação a isso, né, ó. Ó, aqui tem uma propaganda, ó. Ó, aqui tiveram cuidado de fazer a imitação da luzinha, né. Aqui já não tem propaganda nenhuma. E essa asa é mais baixa que essa daqui, ó. Essa aqui é mais alta. Eu particularmente acho mais bonita essa daqui. Essa miniatura eu acho muito bonita, né? A parte de baixo aqui, ó, como que é. Olha lá. Ferrari F 2004, 1x43, made in China. Vamos ver a outra. Não tem muita diferença, não. Made in China, 1x43. Eu acho muito bonita essa Ferrari aqui. O bico, né? Os detalhes bem top. Bom, é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado dessas duas Ferraris. São as primeiras Fórmula 1 que eu trago no canal do tamanho 1x43, né? Então só tinha trazido as 1x24. Nós temos aqui do Rubens Barrichello. Eu tenho
mais outra do Felipe Massa, não lembro se era a Sauber, era... agora não vou lembrar. Meu, tem as do Ayrton Senna, tem bastante miniaturas aí legais de Fórmula 1. Se vocês gostarem bastante, tiver bastante visualização, a gente traz mais. Tá bom, galera? Fico com Deus, abração, tchau, tchau e até o próximo vídeo. Fui!